bombardeio sonoro. Esse é o propósito, música boa que nos leva além ao expresso periférico. Una a essência B, cultura de paz que nos faça bem. Bombardeio sonoro, esse é o propósito, música boa que nos leva além ao expresso periférico. Una a essência B, cultura de paz que nos faça bem. Eu avisei, ora, ora sim, missões a cumprir, os baila por mim, assim, do começo ao fim. A coletânea Bombardeio Sonoro veio com a ideia de reunir grupos e divulgar a experiência vivida dentro da cultura hip-hop da região do Grajaú e Parelheiros, resgatando a história desses grupos e criando uma articulação, troca de experiências e organização de novas ações de intervenção social na quebrada. A coletânea vai além dos samples, trazendo a musicalidade para os beats, que são as batidas, misturando os jovens que estão iniciando suas carreiras com músicos mais experientes, realizando um processo de formação e trabalho em equipe, deixando no mesmo palco artistas com uma bagagem musical já consolidada e jovens iniciantes na área da música, criando um espaço de formação horizontal em que ambos os lados aprendem uns com os outros. Todo o processo de produção da Bombardeio Sonoro Volume 2 foi registrado em vídeo, com a intenção de organizar um documentário, que terá o objetivo de contar a experiência vivida para as pessoas que não participaram do processo, e assim, escrevendo mais uma página da história do movimento hip-hop do Grajaú. Ah, a coletânea é muito, muito louca, mano. A iniciativa é bem pesada mesmo. Eu curti pra caramba a primeira, tô muito feliz de estar na segunda, tá ligado? Tipo, espero ter terceira, décima, espero que, tipo, que quem ouça também tente entrar, tipo, nas próximas, tá ligado? Espero que, tipo, seja mais, tipo, incentivo pra molecada aí também, tá ligado? Ouça bastante as letras, procure saber das tristes que tem por trás das letras e tal. Procure conhecer os MCs, quem tá fazendo, quem fez o beat, tá ligado? Eu curto pra caramba coletando assim, eu escuto bem, mano. Mano, esse bagulho é primordial. É fantástico hoje em dia. Tanto os caras que já estão um tempo na corrida, quanto os moleques que vão começar, tem essa chance de participar, de gravar num estúdio profissional, de lidar com pessoas do meio, de entender mais como funciona. Aí você vai gravar num estúdio que o cara está acostumado a gravar nos ritmos, ele não vai entender o que você está pedindo, como já aconteceu comigo na época de outro estranho meu, tá ligado? Chega lá, o cara, você pede uma linha, ele não entende a sua linguagem. Essa coletânea, para muitos que estão começando também, além de tudo, uma oportunidade da hora, é uma chance também de ter mais experiência, de ser aprendizado, tá ligado? Tipo, é uma ideia fantástica, mano. Quem dera, tipo, todo ano pudesse ter um bagulho desse, em todas as quebradas, pra molecada poder estar milhão aí também. Às vezes os caras também mais velhos que tá precisando de uma ajuda, tá ligado? Então, tipo, é um bagulho que é bom pra todo mundo, pra quem faz, pra quem participa, pra quem vai poder ouvir. Então, a ideia agora é maravilhosa. Você tá chamando todos os MCs daquela região, né? Pra você vir mostrar o trabalho deles, pra eles mesmo poderem divulgar o trabalho deles que eles estão inseridos ali. Então, bom pra vir, tá? Então, a ideia é muito válida. Muito válida mesmo. Você reuni vários MCs e colocar no CD só. E aí é conexão também. Porque aí você vai num lugar que o cara não te conhece, mas ele conhece só a música, e o cara chega lá pra cuidar da vida, oh, mas você gravou aquele som lá, sabe? Aí eu te conheço. Não te conheço, mas... Então assim, eu acho que hoje em dia é muito importante. Pra mim, é mérito hoje em dia você falar assim, pô, o nosso som tocou em Portugal, mano, numa coletânea de Portugal, tá ligado? Tocou numa coletânea lá da Ásia, né? Da África, tipo, mano. Tocou numa treta que, tipo, mano, o MC só não chegaria, tá ligado? Foi através de coletâneas que a parada chegou. Então, se é a importância que isso tem e a conexão que esse barato tem e o que gera, pra mim é importantíssimo. Eu quero, porra, mano, poder fazer um trabalho, mano, que chegue a... aos ouvidos das pessoas que realmente precisam ouvir e merecem ouvir. É um trabalho que reúne a rapaziada para cada um mostrar o seu lado alternativo, para cada um mostrar tudo aquilo que sabe produzir, tudo aquilo que sabe criar e incentivar essa molecada de hoje, né?
esse trabalho dessa coletânea, que nem você estava me explicando, que vai para as escolas, vai para a rua, vai chegar na mão da molecada, a molecada vai querer saber, pô, de onde que esse cara tirou essa frase dessa música? De onde que esse cara tirou essa ideia para esse rap, entendeu? Aí já tem um rap com samba, misturou rap com samba, ficou legal. A batida do bumbo com a batida do surdo tem a ver, entendeu? Eu acho que essa coletânea vai agregar esse valor da molecada, vai agregar conhecimento. A gente precisa, né, mano? Quando eu falo a gente, eu digo a comunidade, a periferia, a favela. Tipo, mano, às vezes tem uns moleques assim que precisa mais de um incentivo. Um grupo de rap mesmo precisa de um incentivo. E uma coletânea com intuito desse, de documentar a parada e tal, é um puta do incentivo, tá ligado? É injeção de ânimo pra quem tá. Acho que é uma oportunidade que você dá à pessoa, né, mano? De. Porque, mano, o rap é nós, quem participa, todo mundo aqui que tá participando da coletânea, e quem faz também, né, mano? Quem é os idealizadores do projeto, é um trabalho totalmente independente, né, mano? E muitas vezes você não tem oportunidade, mano, você cola num pico assim, você às vezes você quer cantar, você vai falar com uma pessoa meio que te olha de canto, tá ligado? E é da hora quando você vê uma atenção que dá ao seu trabalho, tá ligado? É uma valorização que você dá, você se sente valorizado, e gratificado por isso, mano. Só quero viver bem, poder cantar do mal, me afastar. Esperto com quem chega pra se aproveitar. Só quero viver bem, poder cantar do mal, me afastar. Pro álcool e a droga não me controlar. Só quero viver bem, poder cantar do mal, me afastar. Não me entregar. Meu irmão ficava lá com aqueles toca-fita lá, cabelo black, ouvindo o Tan Clan, Onyx, e tipo, doidão. Aí eu vi aquilo e falei, pô, mas é da hora, né, mano? Aí eu quis ser igual a ele, tá ligado? Aí fui ouvindo, aí quando eu fiz 14, trobei os caras na quebrada lá, fazia um rap também, e aí comecei a fazer também, tipo, tamanho até hoje. Eu sempre olhava pro rádio e falava assim, pô, na moral, tem que saber o que tá dentro dessa parada aí, mano. Tem que saber por que, que o cara tá fazendo essa música, entendeu? Eu lembro quando tinha aqueles programas de televisão que passava os músicos cantando, os bateristas, os baixistas, eu falava aí, mano, eu quero aprender essa parada também, eu quero estar no meio dessa parada também. Eu falava nas quermesses e via os DJs, os caras fazendo aquela parada e eu, pô, mano, vou fazer isso também. Aí assisti um programa chamado Clip Trip, que passava se parar na Manchete, 1900 e Guaraná com Folha, tá ligado? O tiozão que tá do outro lado aí tá ligado com o que nós tá falando, né? E é isso, mano. Influência é regional, tá ligado? Cada dia aprendendo com os manos, conhecendo novas vertentes do rap nacional. Essas são minhas influências, entendeu? Não tá errado. Tipo, pra me fazer, tipo, ficar intercalado, tá ligado? Umas palavras. Que é tipo, você fala... A vista... Além da visão. Entender. Tô com meus irmãos. Pode parar, entendeu? Não, não, não. Vai fazer agora? Deixa o buraco, né? Faz de novo, faz deixa de novo, deixa eu... Ah, suave. Ei, Como todo trabalhador, vem suas barreiras para o penso, você sabe qual o seu valor. O que me despertou, na verdade, eu tinha 8 anos, né? Aí tô com um homem na estrada, meu pai tinha CD do Racionais e tal. Eu comecei a curtir desde os 8 anos, curtindo, namorando rap, né, que os caras falam. Aí depois, passou uns 7 anos, eu com 15, fiz uma música, mas sem pretensão nenhuma ainda, com um amigo meu que eu tinha lá no curso. Aí deu uma parada. Depois eu retomei de novo, mas foi primeiramente pelo Racionais mesmo. Racionais, Chupac. Depois eu conheci os meninos, com 19 anos eu conheci eles, aí a gente decidiu tocar pra frente aí o projeto. Mano, o que me influenciou foi... Eu, de certa forma, eu sempre na minha infância, mano, eu sempre tive uma dificuldade muito grande de me expressar. Sempre fui uma criança muito tímida, tá ligado? E eu tive, eu acho que a principal influência ali que eu vi que eu podia me expressar da forma que eu queria é quando eu vi uns amigos meus que fazem um rap também, que é Leal e Saia. Quando eu vi a primeira música deles ali, que foi a Fábrica de Sonhos, e ali eu vi, tipo, os moleques estudou comigo, tá ligado? Cresceu comigo. E eu posso fazer essa parada também. E ali eu comecei ali as minhas primeiras rimas a pôr minhas ideias, expor minhas ideias nos papéis, mano. Aí foi, tá ligado? Eu comecei a frequentar um lugar chamado Roda de Poesia, aqui no Grajaú, né?
comecei a convite do Luiz Paulo e de outro parceiro. Eu comecei a frequentar essa roda de poesia e nessa roda de poesia eu comecei a saber que havia outras movimentações, até do movimento hip hop, que aconteciam vários eventos, e eu comecei a me segmentar nesses eventos e comecei a me aprofundar mais no hip hop. Conheci o movimento de base mesmo, quem atua de fato na região, e a partir desse momento comecei a ir para outros pontos da cidade para ver como que se desenvolve mesmo. E o temporal que te afoga raramente vem do céu chegar de quem você mais ama nessa lida cruel que vem, vai, simbologia de paz, ha, me move na corrida o tempo sendo voraz, ó, a melhor das faculdades se chama família Varas DP. Eu comecei escrevendo poesia, aí eu mostrei pra uma galera, assim, aí o pessoal, vai lá na Sound System, tá, canta lá, não sei o que, eu falei, não, sabe, falei, não, tá bom, vou mandar. Aí, tipo, era uma batida meio que de rap, eu já curtia rap também, tipo, das influências que eu tenho de casa também, e aí, tipo, depois eu conheci os meninos e aí eu comecei a cantar rap, com o grupo, assim, mas, tipo, o rap, sei lá, né? Fala várias coisas, tipo, que... A gente vive da realidade e é música e expressão. O que me influenciou foi família. Na verdade, eu vim de uma família de músicos, né? Meu pai é diretor da velha guarda da Vai Vai, há 54 anos de Vai Vai ele tem. E o meu irmão é diretor da bateria. E então eu venho dessa escola, desde pequeno já venho acompanhando meus familiares e por isso que eu entrei nesse ramo. Assim, antes eu só via as referências de longe, né? Hoje as referências estão bem perto, assim, né? Os próprios vocês estão produzindo a referência para nós, né? E hoje poder chegar e gravar um som com vocês e ouvir umas ideias, já estimula uns toques, é muito firmeza isso, né? Me influenciou foi muito meu tio, com parte do que eu tô organizado. Desde moleque assim, escutando rap, 105 FM com ele, pai, sempre escrevia as músicas deles e do grupo, que antes nem era organizado, era outro grupo com outros caras e tal. Sempre me mostrava, chegava na escola e me mostrava tudo que ele me fazia e tal. Eu fui descobrindo como se escrevia um rap, do que precisava, onde gravava, tipo, aprendi muito antes de ter contato diretamente, tá ligado? Se prepara com piratas, minas mal intencionadas, é como um jogo de... Foi que a maior influência pra mim mesmo, mano, foi o grupo que tem lá na minha quebrada, né, que é o Emenia Junção, mano. Ele mora lá na minha rua, e aí nós fomos trocando ideia, começamos a trocar ideia, trocamos contato, e ele falou pra mim, mano, ele só reforçou uma coisa que eu já tinha no meu coração, tá ligado? Ele falou, mano, né, gente, você tem um dom, mano, você faz umas rimas, pá, por que você não usa isso pra mandar uma ideia melhor, pra, tipo, protestar sobre algumas coisas, tá ligado? Mandar uma mensagem mesmo, não ficar cantando esse tipo de coisa que... Não vai gerar nada de bom, tá ligado? O convívio de você viver ali perto de uns meninos que já fazem rap aí. É, tipo, eu convivi tipo, com alguém que canta na minha família. Tipo, meu irmão canta, meu cunhado canta, então acho que o bagulho já foi meio que de raiz, assim, mesmo, tipo, de família. Tipo, eu nem disse. O rap era o que você tinha de mais próximo nosso, tipo, estudava no colégio de periferia e tal, né? Demora, preferir. O rap é o que mais identificava com o que a gente tinha, tá ligado? Ouvi o som, quando eu ouvi na rádio, primeira mão, foi na rádio. Tinha um programa na Metropolitana, que tinha os 20 melhores da semana, tá ligado? Acho que era, se eu não me engano, era DJ Armando Martins, tá ligado? E tipo, a partir daí eu comecei a comprar disco em Santo Amaro. Dá papo de office boy lá, no ajuste de emprego, e todo mês comprando disco. E nessa daí eu fiquei curtindo e virei fã, e sou até hoje. Tenha muita força, vai lá, faça esse momento florar. Plante a semente, cuide pra depois semear. Tenha muita força, vai lá, faça esse momento florar. Plante a semente,
respirando novos ares, lapidando frases na batida dos graves. Atrás de um tesouro que é muito mais que ouro, valioso, navegando na corrente do sonho. Vindo de contratempo, dedicado 100% a todo momento. Eu me mantenho sempre atento no movimento, escapando no labirinto, passando longe do abismo, vigiando pro inimigo não ter espaço no meu caminho. E assim vivo, prossigo, com fé no meu coração, no destino, disparando amor na minha canção. É um rabisco da minha alma que se torna uma tradução, um registro de um tempo pro futuro não ser em vão. Seguindo então, avante ao topo da colina, na disciplina, viva a vida, porque a fé é o que... Não é o cavaco que tá atravessando, não, cara. É outro esquema. É outro instrumento que tá saindo. Por isso que o cavaco não tá entrando um tempo, pô. Ah, cara, eu acho que música... Hoje eu digo pra mim que representa aprendizado, cara. Salvação, tá ligado? Não só salvação, mas também... É... Como que eu posso dizer, mano? É que nem a mente que eu gravei, tá ligado? É a voz, mano. É, pra mim, ele é a voz da favela, certo, mano? Sempre foi assim, né, mano? E ele me mostrou, mano, outro, e abriu minha mente, tá ligado? Ali eu tinha uma mente muito limitada quando eu tava no funk, tá ligado? Porque eu só pensava em dinheiro e tal. E através do rap que eu vi, mano, que eu poderia fazer umas letras que poderiam valorizar outro tipo de coisa, tá ligado? Na minha letra eu poderia cantar, vai, o orgulho negro, o orgulho afro, tá ligado? Com o cabelo duro, pá, mano, eu poderia falar da minha quebrada, não ter vergonha da minha quebrada, não é assim, tá ligado? É pra me representar isso, na realidade, é o boy, já é, cara. De uma forma sentimental, o rap é como se fosse um alicerce, tipo, e um objetivo meu, tá ligado? Eu trabalho com aquilo que eu gosto hoje em dia, mas eu sei que o rap é o meu porto seguro. Saca? Tipo, é uma parada que eu quero ter pra minha vida. Liberdade. Liberdade pra você falar o que você pensa, o que você vive e já viveu também. Tudo que eu faço tem que ter música. Não consigo fazer nada sem música. Se eu tiver que sair de manhã pra procurar emprego, se eu não tiver ouvindo uma música, eu não saio legal, não saio feliz. Então hoje a música representa tudo pra mim. Tudo que eu faço, eu tento colocar música pra me fazer feliz, assim, no dia a dia. Tá tudo, né, cara? Estilo de vida é você se impor, tá ligado? Você passar a sua ideia, a sua visão pro ouvinte, tá ligado? Pra mim é tudo, tá ligado? Música pra mim é um sinônimo de qualidade, né, cara? Pena que hoje tá se perdendo, a molecada tá se perdendo, mas música pra mim é um sinônimo de qualidade. Através da música você aprende, através da música você se instrui, entendeu? Você melhora até seu nível cultural. Você vai expandir outros horizontes, vai conhecer outras pessoas, outros mundos, né, cara? A música, ela é repleta e ela é gigante nessa área, ela é ampla nessa área de conhecimento, entendeu? Então, rap pra mim, tá ligado? É algo que chegou nos bairros onde havia muita depressão de gueto, muitos irmãos, muitas famílias, muitas mães cansadas de enterrar seus filhos, de notícias tristes, que os próprios rappers também de alguma forma já relatavam relatos até hoje. Mas o rap representou uma mudança nesse cotidiano que, na verdade, não tá tão diferente hoje, tá ligado? É outro universo, né, mano? Tipo, pra mim, quando eu entro no estúdio aqui, é outras tretas. Tipo, eu esqueço o problema em casa, da família. Quando eu tô escrevendo uma letra, tipo, já é outras brisas também, mano. É muito difícil definir, tá ligado? É quente, é. Quase ele... impossível definir. Mas ele é muito importante, de extrema importância na minha vida, tá ligado? É uma das engrenagens que me faz viver, tá ligado? Tem as engrenagens mais importantes que a minha família, tá ligado? Família, minha mãe, minha mulher, meus filhos, tá ligado? Minhas irmãs, meu irmão, tem uns amigos que eu posso contar também. Então, tipo, é tudo parte da engrenagem, né? Pra mim, o rap tá bem presente nessa engrenagem também. Então, é uma engrenagem que me ajuda a viver, que me ajuda a me sentir bem. Oh, mano, o bagulho é tudo, mano. Porque depois do rap, eu tive uma transformação muito grande na minha vida, tá ligado? Tipo, pessoalmente mesmo falando, saca? Eu evoluí pessoalmente, conheci novas pessoas. Como eu disse, que eu tinha uma dificuldade até um pouco antes do rap. Eu comecei a escrever, eu tinha mais ou menos 17 anos. Até ali eu era uma pessoa muito tímida, saca? E até por exemplo, quando eu ia numa entrevista de emprego, tá ligado? Foi o rap que me ajudou, porque eu comecei a cantar, comecei a ter um contato com o público, e aí comecei a ficar mais
menos vergonhoso ali, comecei a começar a saber me expressar, tá ligado? E o rap, eu sou muito grato ao rap por tudo isso. Representa um bagulho que eu gosto como fã e representa um bagulho que ao mesmo tempo é meu trampo. Então, ao mesmo tempo que eu escuto, eu faço. Ao mesmo tempo que eu ouço, eu escrevo, tá ligado? Então, é várias fitas aí. O bagulho representa muita coisa pra mim, mano. Porque acho que não tem nada melhor do que você conseguir pagar algum bagulho. Nem que seja, sei lá, uma bala, um chiclete, um almoço, um bagulho que você fez com o seu trampo mesmo, tá ligado? E você, sei lá, um dia poder se manter nesse bagulho, acho que é sensacional, tá ligado? Mas sim a convicção de que cada vivência é uma luta com o próprio coração. Pois cada MC é o lampejo de vida diante a morte. Seja você da zona sul, centro, oeste, leste ou norte. Coração underground brilha e ilumina tudo. Dias de entendimento que há décadas vagabundo. A divindade é humana, a sabedoria é trivial. Somos iguais e diferentes, simplesmente natural. Cheio de emoção, porém equilibrado. Desde criança, sabemos o que foi e o que ainda é negado. Mesmo descalço, na cidade movimentada, somos cobrados. Pássaro de favela canta a vida e não a ilusão do mundo maquiado. Somos límpidos, salve mãe. Muito amor aonde moro, pelo menos neste momento. Nosso revide, o bombardeio é sonoro. Mudança, né, é um processo que ela é bastante complexo, né, cara? Em vista do mundo que a gente tem hoje, tá ligado? O mundo que a gente tem hoje é muito alienado. Ele é muito alienado por televisão. Ele é muito alienado por mundo de fora. Ele é muito alienado por ideinha comercial, você tá entendendo? É por isso que o alternativo, ele vem pra bater de frente. Se a molecada for ligeira, se entender a mensagem, começa a pensar de uma outra forma. Mas tem que entender a mensagem. Tem que pegar o trabalho, ouvir e entender a mensagem. Ali está agregado diversas informações. Informações de hoje, informações de ontem, informações futuristas. Quem prestar atenção vai seguir o barco, né? Quem não prestar atenção vai demorar um pouquinho para agregar o processo. Até pela questão da nossa vivência também, de você pensar em fazer um negócio, aí você ouvir uma música e você fala assim, puta, mano, eu não vou fazer porque... Já tem várias histórias acontecendo aí que já aconteceu. E, tipo, se eu fizer, tipo, eu vou, vai ser a mesma história. Você, né? Tipo, se segurar, falar assim, não, tipo, tem aquela mensagem lá que eu ouvi daquela música, tipo, lembrar, falar assim, não, tipo, não vou fazer. Também vai depender muito dele, assim. Se ele tá perdido, que nem eu conheci muita gente que já teve perdido por aí, hoje canta rap, tipo, é uma pessoa super bacana, super gente boa, trabalha, faz os corre, e antigamente roubava e não tava nem aí. É, eu também, tá ligado? Falando pra você, eu também já fui envolvido nos bagulho assim, tá ligado? Já trafiquei também, tá ligado? Não foi só o rap, tá ligado? Que me tirou do bug também, né, mano? Também tem uma caminhada com Cristo, tá ligado? Aceitei Jesus, me converti, pá. Mas o rap também contribuiu, entendeu? Eu acho que a partir do moleque, quando ele ouvir, mano, o som, tá ligado? Raciocinar ali as letras que tá sendo falada, mano, uma rima ou outra, tá ligado? Que nem na hora que eu falei, também quero meu dinheiro, mas com muita calma. Pra ganhar o mundo, não vou perder minha alma, tá ligado? Aí eu acho que o moleque já vai refletir, mano. Vai pegar aquilo como uma filosofia de vida pra ele, tá ligado, mano? E se a gente tá aqui, mano, nós, tá ligado? Não se perder no banho, os moleques também não vai, mano. Quando um cara fala pra você que a ocasião faz um ladrão, é mais ou menos esse tipo de chance, tá ligado? Às vezes o cara só precisa desse empurrão pra poder... começar a escrever, ver que ele tem chance também, tá ligado? Pô, eu particularmente fui um cara, mano, que, tipo, mudei minha vida escutando rap, tá ligado? O rap mudou minha vida completamente quando eu comecei a escutar, eu, tipo, entender, não só escutar, entender a importância disso, eu comecei a fazer, isso mudou minha vida, mano. Não tem como você não ajudar quem não quer, né, mano? Às vezes você tá ali, é igual mãe, né, tio? Mãe fala pra você pra caralho, você vai escutar se você quiser, você não escuta, você assim, tá ligado? Eu acho que fica essa fita, mano.
E eu acho que o bagulho, a iniciativa, tá ligado? Já é um grande motivo, mano. E você estar fazendo esse projeto, eu acho um bagulho sensacional também. Eu acho que é um bagulho que vai ter muito a acrescentar pra quebrada, pra toda molecada mesmo, pra todo mundo que escuta, pra quem faz e pra somar mesmo, tá ligado? Sem um país sem cultura é um país sem educação. Então a gente levando cultura, implantando cultura pra molecada, a molecada pode se conscientizar, tá ligado? Pode, pô, molecada boa, moleque novo que tocou com a gente, esse viu? Moleque de 20 anos, moleque de 18 anos, então a molecada pode se espelhar, falar, pô, isso aí que eu quero, isso aí pode tirar. Se a gente conseguir, de 10, se a gente conseguir trazer 2, já é uma coisa enorme, tá ligado? Eu acho que quando eu comecei, um tempo atrás, eu acho que não tinha tanta facilidade que a molecada tem hoje de aprender, mais recursos, entendeu? Eu acho que isso é bom pra molecada em geral. E além de ser uma cultura bacana, entendeu? Tira a molecada da rua. Eu acho bacana a molecada começar desde cedo. Eu acho que só tem a agregar, entendeu? Não só eu como ele, a gente tinha totais chances de, mano, prender pro crime, tá ligado? Não só o familiar eu tenho no crime, saca? Como vários outros conhecidos, a quebrada é assim, quem conhece tá ligado, o bagulho é cada esquina, mano. Se meus parceiros tivessem ouvido mais rap, dando mais tipo do meu lado assim, não teria morrido vários, tá ligado? É, e talvez estivesse até em outro patamar hoje em dia, mano. Então assim, façam suas conclusões, o bagulho tá aí, vida é vida. É, vida é vida, porque sou eu pra julgar quem é aqui, mano. Só espero, mano, que possa mudar a sua vida, tá ligado?